Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre como eu ganhei presentes de graça no meu aniversário. Como eu ganho pontos, cashback e benefícios de graça usando essa estratégia. E é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Bem, gente, para quem não me conhece, sou Leandro Vieira, canal Cartões de Crédito Alta Renda, há mais de 7 anos e meio na plataforma aqui do YouTube com vocês. Pode confiar, viu? 7 anos e meio não é para qualquer um, não. Nós somos aí um canal que tem sendo gerenciado pelo YouTube já há mais de 6 anos e estamos aí no nosso clube, o Clube do YouTube, onde você pode falar comigo por e-mail, iniciante pleno, diretamente comigo por e-mail, vídeos exclusivos todos os dias, além de lives exclusivas para membros, e poder falar comigo também por e-mail. Já o grupo Ama o Alta Renda, participa do grupo de viagens, imersões de passagens aéreas todos os dias. Passagens como essas, baratas. Olha que barato essas milhas, para você viajar no nosso grupo de viagens todos os dias. Um luxo de viagens. Tá? E além disso, você fala tudo que eu falei para vocês que tem no grupo Iniciante Pleno, você também tem no grupo Ama o Alta Renda, e pode falar comigo pelo WhatsApp promocional, uma campanha para o clube Ama Alta Renda. Já o grupo Black Card Luxo participa do grupo Black, Diamante, imersão de passagens e ainda fala comigo direto pelo WhatsApp. Tira dúvidas a qualquer momento comigo pelo WhatsApp. Maior especialista de cartões e bancos do país, você pode ter o contato comigo direto pelo grupo do Black Card Luxo. Seja bem-vindo, só clicar no QR Code aqui, vem pro nosso grupo. Bem, gente, como vocês sabem, eu já expliquei para vocês, inclusive já mostrei para vocês, várias ofertas aqui que eu participo, né, do programa do Pão de Açúcar Mais, é clientes mais Pão de Açúcar. E todo o ano, né, no seu mês de aniversário, você participa de várias promoções. É meu primeiro ano completado aqui com o Pão de Açúcar Mais, né? E no mês de abril eu consegui atingir aí, eu me mantenho a Black desde uns 8, 9 meses eu me mantenho como cliente Black Pão de Açúcar. Não é necessário ter o cartão Pão de Açúcar Black, tá? Você entra no cliente mais e tem os níveis que eu vou mostrar para você aqui. Existe o nível que é cliente mais, o cliente mais gold e o cliente mais black, tá? E aí o que acontece? O Danilo tá mostrando na tela do vídeo para você. Você tem aí as fases, né? Para conseguir ganhar, então, esses níveis. Então tá aí, o Danilo tá mostrando para você que existe essas três fases. Cliente mais gold, cliente mais black. Você cumprindo essas regrinhas, que é fazendo compras em 8 a 12 semanas, você vai ganhando esses presentinhos aí que vai completando, né? E conquiste 10 estrelinhas a cada R$400 em compra, né? Então, você vai bater na meta e completou a meta, você se torna e mantém ao nível Black, você cumprindo toda semana, fazendo compras no Pão de Açúcar, né? Então, o que acontece? Vocês estão vendo aí que eu tenho 25.412 pontos stickers. Esses pontos stickers é quando você faz compras no Pão de Açúcar. Então, é a mesma coisa que você for no mercado, fazer compra no cartão de crédito, no débito, e você não ganha nada em retorno. No caso do Pão de Açúcar, ele acaba me dando esse retorno do cashback de volta. Então, eu vou acumulando saldo positivo na minha conta do Pão de Açúcar, tá? E você está observando que o cliente Black tem lá 20% de desconto em açougue e hortifruti, né? Tem ali também frete grátis caso compre pelo site, né? E o cliente mais Black, você observa que ele tem ofertas exclusivas, meu desconto em ofertas personalizadas, meu desconto com 20% em carnes e hortifruti, promoção especiais um dia de antecedência, 5 pontos stickers a cada R$20, 20% off em vinhos, queijos e cervejas especiais, promoções exclusivas com cartão Pão de Açúcar, frete grátis, um bolo e um espumante com 99% de desconto no mês do aniversário, um café com 99% de desconto por mês em nossas lojas, né? Ocorre que o Pão de Açúcar, ele sempre antecipa as ofertas. E quando ele antecipa as ofertas, você acaba ganhando mais de um. Então, no meu caso, eles anteciparam a oferta do meu aniversário no mês de março, lá pro dia 24 de março. Então, lá no dia 24 de março, eu já ganhei um bolo e uma champanhe de presente. Quando foi no dia 14 de abril, que foi meu aniversário, eles me deram mais um bolo e mais uma champanhe. E no,
no dia 25 do mês de abril, eu ganhei mais um bolo e mais uma champanhe. Aí eu quis gravar para vocês. Eu achei isso especial demais pelo Pão de Açúcar, porque eles me deram aí nessa jogada um bolo e uma champanhe, mais ou menos um valor aí de R$130, R$150 para cada vez que eu peguei e ganhei um bolo. Então são três bolos e três champanhe. Então você imagina, 150, 150, 150, são R$450 que eu ganhei de presente no mês do meu aniversário. Sem considerar os produtos com desconto de 30% e aqueles outros produtos que eles dão de graça também, que é cerveja, é caldo quinora, alguma coisa bem de graça para você também, né? E aí o que acontece? O nível Gold tem esses benefícios que o Danilo tá mostrando para vocês, tá aí que o Danilo tá mostrando, e o Gold, você ganha no mês do seu aniversário 75% de desconto no bolo e champanhe, tá? Então você ganha com, sendo Gold, 75% com um bolo e champanhe com esse desconto, tá? E o cliente mais tem 50% de desconto no bolo e também na champanhe para você que é cliente, começou agora, né? Vai que faz aniversário daqui um mês e não dá tempo de atingir os níveis, né? Então você acaba tendo esse benefício com o Pão de Açúcar também. Bem, deixa eu mostrar para vocês aqui que eu ativei as ofertas. Então você vai ativar as ofertas, né? E aí você pode ver que tem um cafezinho que eu ganhei, né? Então eles ativam essas promoções e eu ganhei esse cafezinho, tá? Depois, você está vendo aí que eu ganhei um bolo, ó, 99% de desconto. Você está vendo aí que apareceu o bolo com 99% off. Logo depois, você está vendo que eu ganhei também a água gasificada, né? Aquelas águas saborizadas, né? Também ganhei, né? 99%. E ganhei também esse espumante que vocês estão vendo aí na tela do vídeo, que o Danilo está mostrando para vocês, tá? Então, foi tudo esses presentes que eu ganhei, sem considerar os descontos em cervejas, refrigerante e tudo mais, tá? Bem, aí eu fiz o quê? Eu gravei um videozinho para vocês, agora eu tava no vídeo, na sala, para que vocês tenham noção desse presente que eu ganhei, como que foi essa minha pegada, tá? Juntamente com a estratégia que eu tô usando aqui com o Pão de Açúcar, tá bom? Então, vamos dar uma olhadinha nesse vídeo agora comigo, veja. Vem comigo aqui tomar um cafezinho de graça, comer um bolo de presente de graça e um champanhe de graça também. Bora! Eu estou aqui na loja do Pão de Açúcar no mês do seu aniversário. Eles dão para você um bolo, uma champanhe de graça. Mas toda vez que eu atualizo o aplicativo, eles dão também café expresso com essa aguinha e esse biscoitinho de graça para tomar nas lojas do Pão de Açúcar. E tá lá eu aproveitando essa delícia. Toda vez que eu vou lá no Pão de Açúcar, tem de graça o cafezinho, eu vou e aproveito. Na parte de vinho, champanhe, frisantes, no mês do seu aniversário, através do nível Black que você é, cliente mais Black, eles dão de presente uma champanhe, dão um bolo de presente, você pode escolher dentro das opções que aparecem no seu aplicativo. E lá vai eu então, dar uma olhadinha na parte de vinhos, frisantes e pegar a minha. Nesse mesmo dia eles estavam dando duas Stella Gold de presente, então lá vai eu colocar no carrinho duas cervejinhas Stella Gold de presente e peguei também essa maravilha aí, a Estelinha Gold aí, ó, puro malte. Um luxo, né? E o bolinho já tinha pegado, colocado no carrinho também, e a minha aguinha com gás aí saborizada, também ganhei de graça. Na parte de bolos, escolhi esse bolo que vocês viram, coloquei já no carrinho e uma beleza. Cliente mais tem todos esses benefícios, cashback, pontos e tudo mais. Nosso vídeo do YouTube tem mais informações. Fui! Tem nove o bolo, aqui acho que é R$5 cada uma e R$3 a água, tá? Então, tudo isso daqui o Pão de Açúcar me deu. Portanto, já é a terceira vez esse mês que eu ganho. Então eu ganhei, no finalzinho do mês de março, eu ganhei um bolo e uma champanhe. Virou o mês, eu ganhei uma champanhe e um bolo. E no final do mês, agora, hoje é dia 25, né? Eu fiz isso daqui, duas por 99 de desconto, 99 de desconto, 99 de desconto e 99 de desconto. Vou mostrar no aplicativo para você dar uma olhadinha. Então, ó, só para vocês verem, o vídeo está sendo mostrado na vertical, né? Eu estava lá no Pão de Açúcar, tomei um cafezinho, que é de graça, né? Então, acabei tomando esse cafezinho gostoso. Ó que maravilha, aí eu tomando um cafezinho, que delícia, né? Olha que maravilha. Lá no Pão de Açúcar. E aí, tomando uma aguinha agora, que eles colocam uma aguinha, e um biscoitinho, ó que delícia, ó. Tudo de graça, gente. Não pago nada, é 100% free, tá? E aí na minha mesa, vocês estão vendo aí o bolo, os produtos que eu ganhei, né? Tudo isso de graça, né? Gente, além de você ganhar o bolo, a champanhe, eles me deram uma água gasificada, me deram cerveja e tal, isso foi três vezes, já que eu falei pra vocês, foi no finalzinho do mês de março,
Mês de abril, duas vezes. Então, três bolos, três champanhe, ou três vinhos, né? A gente pensa assim, ah, Leandro, mas você compra lá também, gasta. Sim, mas eu compro e gasto, eu pego promoções. Eu uso o aplicativo, eu vejo os descontos que tem nos aplicativos e acabo pegando, por exemplo, produto de limpeza de casa, carne e tal, com desconto, hortifruti. Só que o mercado, além de me dar esse desconto, ele me dá cashback de volta. Então, eu não estou preso apenas a ganhar um presente uma vez por ano. Eu ganho todo mês cashback e ganho todo mês, eu ganho produtos com desconto, ganho pontos por estar usando cartão de crédito ou cartão de débito, né? Então, se eu uso cartão de débito e o cartão de débito pontua pontos por dólar gasto, eu vou ganhar. Se o meu cartão pontua no crédito pontos por dólar gasto, eu vou ganhar. Se eu ganho cashback, eu vou ganhar. E se eu tiver um presente, algum mimo, eu vou ganhar. Então, no Pão de Açúcar, só para você ter uma ideia, olha a estratégia que eu uso, né? Eu compro no Pão de Açúcar e ganho cashback por estar comprando lá. Ganho desconto por estar ativando as promoções no aplicativo. Pago no crédito e ganho pontos no meu cartão de crédito. E pago por aproximação no Samsung Rewards e ganho pontos Rewards no Samsung Rewards. Eu já mostrei para vocês que no Samsung Rewards eu troco direto presente por chinelo, ingresso para cinema ou iFood. Então eu ganho de graça, sem fazer esforço, quatro operações em uma só. Pontos Rewards Samsung e troco por chinelo, troco por produtos a cada... vamos falar, cada 4 meses eu ganho algum presente do Samsung Rewards, né? No Samsung Rewards eu levo esses presentes. No Pão de Açúcar eu ganho cashback, ganho desconto e também ganho no meu aniversário presentes, né? Uso o cartão de crédito e ganho também pontos no meu cartão. E ganho cashback por estar usando o stickers do Pão de Açúcar. Então olha o tanto de benefício que eu ganhei, né? Se você colocar que eu gasto X valor por mês e eu ganho cashback, ganho mais pontos e ganho desconto nos produtos, olha a vantagem que é esse programa, né? E eu falo isso para vocês porque muitas pessoas, às vezes, não têm um Pão de Açúcar na sua casa, não tem na sua cidade. E não é uma propaganda que eu estou fazendo do Pão de Açúcar para me ganhar nada disso, porque eu não ganho nada de nenhum dos bancos, né? É apenas para deixar você informado o quanto a gente pode usar estratégias para poder ganhar benefício no dia a dia. Às vezes você vai num supermercado e você compra lá no cartão de crédito, usa a carteira digital e não ganha nada. Só que provavelmente na sua cidade deve ter algum mercado com várias promoções que tem a carteira digital lá deles ou o cartão deles que traz benefícios. Então a ideia aqui é você entender que você pode economizar, ganhar muitos pontos, muitos cashback e levar vantagem ainda no meio do seu aniversário. No meu caso aqui, com o Pão de Açúcar, né? Então, isso que eu estou mostrando para vocês, o tanto de vantagem que é os stickers, os pontos que eu tenho. Esses valores que vocês viram, R$25.000, é R$254,00, que eu posso usar em farmácia, inclusive, caso eu queira, né? Sem contar que os outros parceiros stickers também caem pontos de stickers para mim, tá? Super vale a pena, indico demais o plano sticker, né, de graça, não paga nada por assinatura. E você usa com frequência farmácias, mercados, parceiros, stickers, vale muito a pena. Porque você não tem que fazer esforço algum, a não ser cadastrar e na hora de comprar, colocar o CPF para pontuar stickers. Tá certo? Tá aí para vocês as possibilidades que nós temos. É meu primeiro ano, estou super feliz com stickers, de ter ganhado esses presentes. Muito feliz mesmo e show de bola. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado então desse vídeo comigo aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Ivan dos Santos, um grande abraço. Valdemar Costa, um grande abraço. Thiago Marlon, um grande abraço para você também. Edinho Vieira, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo e com Deus.